Olá, hoje nós vamos conversar sobre a periodização da história ortográfica. O que que é isso? Todos os períodos ortográficos que a língua portuguesa passou até chegar aos dias atuais com um novo acordo ortográfico. Primeiro, a gente tem a fase fonética, também conhecida como fase arcaica da língua, que vai até mais ou menos o século XVI. Nesse período, não existia preocupação de escrever conforme a origem das palavras, mas de acordo com a pronúncia. E, então, o que caracterizava a grafia da língua portuguesa era a simplicidade e a pronúncia. Segunda fase, período pseudo-etimológico, vai do Renascimento e se estende até os primeiros anos do século XX. Né? Com o surgimento dos estudos humanísticos, houve a febre da imitação dos clássicos gregos e latinos e, com isso, a intenção de aproximar a grafia portuguesa e a latina. E aí, finalmente, chegamos no período histórico-científico, que a partir de 1968, finalmente, com base em estudos científicos, a gente realmente consegue enfrentar essa questão da ortografia. Em 1904, foi publicada a Ortografia Nacional, que foi o ponto de partida para todos os estudos e tudo que se sabe sobre ortografia veio desde então. Em 1911, foi oficializada a nova ortografia pelo governo português, em 1913 foi estendida ao Brasil por um acordo entre a Academia de Ciências de Lisboa e a Academia Brasileira de Letras, com a aprovação dos dois países. Contudo, por questões políticas, esse acordo foi implantado somente por Portugal e não pelo Brasil. A Constituição de 1934, a brasileira, determinou a volta ao sistema antigo porque o Brasil já tinha planos da publicação do vocabulário ortográfico da língua portuguesa, o VOLP. Então, eles voltaram à ortografia de 1943 e a de 1945 foi adotada somente por Portugal. E em 1975, a Academia Brasileira de Letras e a Academia de Ciências de Lisboa elaboraram um texto com o objetivo de diminuir essas divergências, né, entre as propostas de unificação de 1943 e de 1945. Em 1986, numa reunião na Academia Brasileira de Letras, no Rio de Janeiro, então, representantes de 6 países que têm a língua portuguesa como língua oficial se reuniram e juntos elaboraram um texto que deu origem às bases do novo acordo ortográfico. Né? Esse texto ele passou por diversas críticas e muitas alterações, quando finalmente em 1990 ele chegou à sua versão final. Previsto para entrar em vigor no dia 10 de janeiro de 1994, ele passa a vigorar no dia 1 de janeiro de 2009. Então, a tão almejada, tão esperada unificação ortográfica entre os países da língua portuguesa parece sim se tornar uma realidade.